Respira. É importante que o joelho esteja no chão. É mais importante o joelho no chão do que o braço no chão. Vai soltando o ar. 5, 6, 7, empurra esse ar. 8, empurra, empurra. 9, segura o xixi. Segunda vez, já puxa ar, bastante. E sopra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, segura o xixi. Terceira vez, inspira, sopra e vai empurrando esse joelho para o chão. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí agora a perna vai estender, primeiro relaxa a respiração, estende a perna lá no flex, pega com o braço, puxa para você. Isso. A cabeça vira ao contrário, é a mesma situação, tá? Inspira e solta. 1, 2, 3, 4. Trabalha bem esse ar. Expulsa ele do corpo com força abdominal. 9, segura a musculatura interna e agora imediatamente inspira, enche o pulmão de ar, tira o peito do chão e sopra. 1, isso aí, Lavínia, agora eu vi seu peito levantar. 4, força. 5, força, empurra. 7, 8, 9, segura a musculatura interna e agora imediatamente enche o pulmão de ar, puxa o peito do chão e sopra. De uma vez e depois vai esvaziando isso aí, Lavínia, perfeito. 4, vai soprando, fazendo força com esse ar para baixo. 8, 9, segura o xixi. Agora primeiro solta a perna, solta a mão, dobra esse joelho, encaixa no outro e volta. Aí, descruzou, vamos fazer o outro lado. Não esquece de descer devagar, apertando os internos de coxa. Vai lá, desceu para o outro lado. Isso, encosta o joelho no chão, primeira coisa. Aí vira a cabeça para o outro lado e vamos começar a respirar. Inspira e solta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, segura a musculatura interna, segura, segura e agora enche o pulmão de ar e solta. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, aperta a musculatura interna, terceira vez inspira, enche o pulmão de ar e fecha a costela e agora vai empurrando. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, segura, relaxa, pega a perna pelo pé, isso, no flex, e vai puxando para você, isso, deixa a cabeça virada, primeira respiração, enche o pulmão de ar e solta. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, aperta, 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 enche o pulmão de ar, solta. Isso aí, Bruno. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, aperta a musculatura interna. E respirou bem forte, solta. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, solta a perna, flexiona, isso. Agora, gente, essa viradinha que a gente vai dar aí para encostar os joelhos,
vai ter que ativar a musculatura do abdômen, porque você, mas também não é tão rápido. Vocês vão fazer assim, ó, um e chega joelho dois e volta, três chega o outro joelho quatro, sempre assim. Isso vai dar uma mobilização no seu quadril, muito importante agora para mim nesse momento. Além dessa mobilidade, eu quero que vocês ativem o abdômen e além disso que vocês mantenham os internos bem apertadinhos. Então uma perna bem apertadinha na outra. Os braços na linha do ombro com a palma da mão virada para baixo, tá bom? Então vamos lá. E vira e encosta o joelho de cima, um, chegou dois. E volta, três, chegou do outro lado, quatro. E volta, cinco, chegou do outro lado, seis. Mais rápido, sete, cheguei, oito. E um, de novo, dois. E três, cheguei no quatro. E cinco, cheguei no seis. E 7, cheguei no 8. De novo, 1 e chega no 2. E 3 e chega no 4. E 5 e chega no 6. E 7 e chega no 8. Mais uma vez, 1 e chega no 2. 3 e chega no 4. 5, 6. Aperta o interno, 7 e 8. Isso aí, voltou, descruza e puxa a outra perna agora. E respira e vamos lá, um, chego no dois e volta, três e chego no quatro, cinco, chego no seis, sete, chego no oito, vira bem o quadril, um, o quadril dá o comando, ó, quadril para um lado, cheguei no outro e vira um e chega dois e vira o outro e chegou e um e chega no dois e três, chega no quatro, cinco, chega no seis, 7, chega no 8, 1, última vez, 2, e vai 3, chega no 4, 5, chega no 6, 7, chega no 8, aí, voltou, isso. Ó, gente, é bem importante que vocês façam essa mobilização, quando a gente for trabalhar, com o abdômen contraído, no sentido de fazer a intenção da rotação. Por quê? Porque senão a hora que vocês chegam assim na lateral, essa parte aqui, ó, ela dá uma, ela abre e cai, e isso faz uma curva na coluna que depois pode dar uma dorzinha em vocês, tá? A Lavínia precisa tomar bastante atenção nisso, tá bom? Então, deixar as pernas cruzadinhas, ó, e próximas. Se ao chegar no chão ela afasta de mim, é onde acontece isso. Essa musculatura aqui abre, entendeu? Para poder encostar no chão e as costas vão fazer esse movimento aqui, ó. Sabe? As vértebras acabam comprimindo. Então é meio perigoso. Deixa eu ver você fazer. Dobra uma, dobra outra, bem pertinho de você. Isso. Agora leva pro lado. Leva pro lado de lá. Isso. Perto. Isso, assim. E agora volta para cá. Não deixa abrir. Não deixa abrir. Esforço no abdômen. Isso, você entendeu, Lavínia? Tá? Porque antes você tava fazendo com a... Isso, olha lá, ó, tá vendo? Aí, e, ah, esse aí, ó, esse aí dá tudo errado na nossa vida. Tá bom, gente? É, tem coisas que a gente faz sem perceber. E aí depois, ai, Simone, acordei com uma dor, não sei no que lugar, não sei o que, não sei. Então, então, má postura dá esses problemas. Agora, gente, que a gente mobilizou um pouco esse quadril, a gente vai fazer a borboleta deitados, tá? Primeiro, vocês vão ter três respirações para fazer movimento de báscula, tá? E depois três vezes com a elevação do quadril, ó, pra gente soltar um pouquinho nossa virilha, tá? Depois disso, ó, empurra, aperta bem o bumbum, faz essa projeção e aí eu conto 10 segundos para soltar o ar. Então são 3 de cada. Na primeira vez só báscula e na segunda vez elevação do quadril. Vamos lá? Deitou na borboleta. Isso. Aí. Antes da gente fazer a báscula, gente, eu vou contar 10 segundos só para isso pesar um pouquinho, tá? Deixa lá pesando. Pé com pé. Isso. Coluna inteirinha no chão. Sente que você tá com a coluna inteira no chão. Braços ao lado e fica lá, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora a gente inspira
Solta o ar fazendo um movimento de báscula, fazendo uma letra C no quadril. Isso, o joelho ele vai contrair e vai querer fechar. Não tem problema. O nosso foco é a virilha. Então, deixa o joelho, não esquenta a cabeça. Segura o xixi. Relaxa. E agora vamos na segunda vez. Inspira. E báscula. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Vai fazendo letra C. 10. Relaxa. Não esquece de apertar a musculatura interna no final. Vamos lá. Inspira. E roda o quadril para frente. Isso, para cima, né? 4, 5, força. 6, procura relaxar o joelho. 7, 8, 9, segura o xixi. Relaxa. Isso. Agora a gente vai empurrar o braço no chão, apertar o bumbum, apertar muito o bumbum e põe o quadril lá para cima, tá? Vamos lá. Inspira. E sobe. 1, 2, soltando o ar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, segura o xixi. Volta devagar desenrolando. Lavínia, esse movimento que você fez não é assim. Ó, porque o que que você tá fazendo? Você tá fazendo uma projeção do corpo e depois ficando lá em cima. Na realidade, é o nosso quadril focando a virilha que vai subir só. Então a gente nem consegue subir tanto. Faz uma vez para mim, Isabel. Você me escuta? Isabel? Então, a Isabel faz direitinho, ó. Respirou, inspira e puxa só o quadril para cima, ó. Isso, ó. Só o quadril. Tá vendo que o joelho até abre? Tá? E o seu tava assim, desajeitado, o joelho tava fechando. E o corpo aqui nas costas que tava a força, não é nas costas. Obrigada, Isabel. É no quadril, só o quadril, tá? Como se eu quisesse abrir o sapinho. Entendi agora, olhando. Isso, é tipo um sapinho. Sapinho ao contrário. Vamos lá. De novo. Faltam duas. Inspira. A borboleta mais longe, Caio, tá muito perto de você. Isso, aí que é um lugar bom. Inspira e sobe. Um, aperta o bumbum. Dois, só quadril e abre o joelho. Cinco, seis, abre o joelho. Sete, aperta o bumbum. Oito, nove, segura, segura a musculatura interna e desce desenrolando. Isso, Lavínia, é muito bom agora. Exatamente isso, tá? Agora inspira a última vez e vamos com tudo. Inspira, sobe. Um, dois, segura lá. Não puxa a barriga, não, Caio. Só o quadril. Cinco, aperta o bumbum e puxa a virilha. Isso, a virilha. Aí. Nove, segura o xixi. E desce. Isso aí. Dá uma relaxadinha na borboletinha. Agora, gente, nós vamos fazer uma coisa bem simplinha. Faz a borboletinha de novo, faz um développé com a perna na frente, andeor à direita e puxa com o braço de dentro, tá? Um développé. Deixa a outra perna na borboletinha. Isso. Puxa e vamos ficar sem respiração. Relaxa a coluna. Isso. Vai obedecendo ao comando. Eu tô lá em cima, alongando tudo. Agora eu vou contar até 10 para vocês sentarem muito esse quadril aí no chão e alongar a região coxo-femoral, tá? E isso. Sem respiração, mas é só contagem. Vai, empurra o quadril para baixo. Quadril para sentar. Quadril para sentar. Quadril para sentar. 5. 6, senta, senta. 7, senta, senta no chão. 8, força, cai, quadril no chão. 9, é quadril no chão. Isso. 10. Aí dobrou o joelho. Isso. Voltou, borboleta nessa e developê na outra. Primeiro só puxa para você, sinta-se confortável no sentido de que é um developê normal seu, ainda não tô forçando muito, só tô sentindo esticar.
A hora que eu falar, daí sim, vocês vão puxar a perna para vocês e sentar todo o quadril no chão. Pronto, agora tá valendo. Quadril, vai. Empurra o quadril, senta, senta, senta. Tem que segurar ou na panturrilha, ou no tornozelo, ou no próprio pé. Não pode segurar no joelho. Tem que ser para baixo do joelho. Senão a parte do quadril não vem, não vai alongar. Isso. 9, 10. Aí. Voltou, dobrando o joelho. Agora o que a gente vai fazer? A mesma coisa com o développé ao lado, na segunda. Tá? Vamos lá então. Pegou e développé. Isso. Acha esse développé primeiro, a outra perna tá numa borboleta de pé encostado no chão. Ela tem que ser longuinha, viu, Caio? A borboleta aí também. Isso, aí é melhor, vai soltar mais seu joelho, não vai ficar preso. Isso, segura assim. Aí, isso aí, ok. Agora eu vou contar 10 para vocês empurrarem a borboletinha pro chão com a outra mão. Vai lá, empurra o joelho para baixo. Isso, sente a virilha se abrindo assim. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Só um peso de mão já dá certo. 10. Solta, dobra o joelho, voltem sempre devagar. Isso aí, Bruno, voltando devagar. Agora vamos pegar outra. Développé. Ala seconde. Segurou, levou lá, isso, acha sua posição primeiro, isso, encosta a coluna no chão, sente o peso da perna da borboletinha, tem que dobrar um pouquinho mais sua borboleta, Léo, pouquinha coisa, ela tá meio longe demais, isso. Aí, agora eu vou contar 10 para vocês fazerem peso com a mão na perna da borboletinha. E vai, 1, faz um peso aí, 2, e sente a virilha abrindo, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, aí, dobra devagarzinho, isso, aí, alongou. Agora a gente vai fazer um alongamento das duas na segunda, tá, gente? Partindo aqui, ó, perna aqui, pés esticados, você vai abrir, não vale ficar para baixo do quadril, tem que ficar ou abre na linha do quadril ou passando um pouco do quadril, tá? Para deixar só o peso, sem esforço no começo, só o peso da perna vai abrir para os lados. Vamos lá, é um alongamento suave até. Partiu de cima. Vai para a segunda posição. Isso. Fui. Estica pé. Ponta de pé. Tem contração da musculatura anterior. Ponta do pé. Isso. Fica lá. Sem o peso ainda, Léo. Solta, deixa a perna sozinha. Deixa ela sozinha. Foca lá onde você tem o cóccix. Foca nele. Encosta ele, alonga o cóccix. Entende? Alonga lá atrás a coluna. Isso, alonga, alonga, isso, aí, agora põe a mão e deixa só um peso, não força, só pesa, isso, alonga a sua coluna e deixa o efeito da gravidade, o alongamento vai acontecer de uma maneira natural, isso, e o pé não vai esticar não, gente, não tô vendo contração, isso, tem que esticar o pé. Isso, estica bem. Tem vários tipos de alongamento. E normalmente quando a gente faz developê no balé, a gente não tem que estar com o pé esticado. Então, tem que alongar com a contração muscular também de vez em quando. Ok, soltou da perna. Isso, pode dobrar o joelho para poder fechar, que é melhor. Isso, já relaxa os músculos e dá uma soltadinha. Isso. Agora, gente, a gente vai fazer um decúbito ventral, nós vamos virar de barriga para baixo, tá? Aí nós vamos pegar a nossa perna primeiro no developê da segunda, eu vou contar 20, depois nós vamos pegar a outra,
Eu vou contar 20 e depois nós vamos fazer o popular e tão famigerado sapinho, tá bom? Sapinho agora com a barriga encostada no chão. Vamos lá, primeiro os developês. 20 segundos em cada perna. Perna direita, developê, ao lado. No chão, Léo, no chão, tipo barra solo. Isso, no chão. Isso, encosta a perna no chão. E puxa, puxa com o braço. Um, isso. Dois, mas não descola do chão, gente. Agora eu quero que vocês encostem as duas virilhas no chão. Força no popô. Empurra isso, encosta a barriga no chão. Toda a parte do abdômen inferior, encosta ele no chão. O trabalho é mais no quadril, porque daí vai abrir a parte alta da segunda, que é o que comanda esse movimento de andeora aí da segunda. Isso, fica lá. 18, 19, 20. Volta devagar. Dobra devagar o joelho. Isso. Agora a gente encosta a barriga no chão, dobra o joelho e faz um developê do outro lado. Isso. Fez o developê, dá uma puxadinha. Isso. E agora primeiro deixa as fibras soltando aí. Depois que nós vamos empurrar esse quadril para o chão. Estica o pé também nesse. Isso. Agora a gente encosta a barriga no chão, encosta a virilha no chão, os dois lados, os dois ossinhos do quadril tem que ficar encostado para o chão e deixa ficar agindo aí. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, vai empurrando. 10, barriga no chão, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, barriga, barriga, 19, 20. Aí, dobrei. Isso. Voltei. Aí. Agora o sapinho. 20 segundos no sapinho. Dobra. Dobra os dois joelhos. Isso. Aí. Se vocês puderem fazer um sapinho mais longinho de vocês, eu prefiro. Isso, que daí o quadril vai descer mais, ele vai ter mais gravidade para puxar, tá? Fica lá, já tô contando. Cinco. Mais longe a perna, cai. Isso. Aí tá bom. 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aí, estende as perninhas, dá uma voltadinha. Isso. Agora, gente, antes da gente ir para TheraBand, porque eu vou fazer o fortalecimento de TheraBand na segunda etapa da aula, logo que começar. Eu vou ver se eu consigo sincronizar aqui. Então, nós vamos fazer o seguinte agora. Nós vamos fazer primeiro um estudo. Depois desse estudo postural, aí a gente vai fazer um exercício que eu sempre vou estar trazendo para vocês nas outras aulas. Então, antes de tudo, a gente vai fazer o estudo. Esse estudo é assim, ó. Eu acho que com vocês vai ser um pouquinho mais rápido do que foi lá com o pessoal do semiprofissional, tá? É assim, pode ser sentado mesmo. Vocês vão com a musculatura partindo do zero, a gente tá no neutro, só estamos com uma postura. Aí nós vamos tentar primeiro fechar as escápulas. Ó, imagina, vocês sabem que as escápulas têm um formato meio arredondado. Então, eu quero que vocês pensam no osso. Nos ossos. Então pensa, com a escápula ela vai fazer um movimento assim, ó, para fechar. Quase, eu quero que vocês tentem fazer isso aqui, encostar uma na outra, tá? A tentativa, né, lógico. E depois nós vamos tentar abrir. Daí para abrir, ela vai sair uma perto da outra e ainda vai fazer um movimento assim, ó, arredondado no final, ok?
Então, eu só quero esse estudo primeiro, de como nós vamos fazer, só que eu quero que vocês prestem atenção, porque depois vocês vão falar pra mim. Quais músculos vocês sentiram que trabalharam para que cada coisa ocorresse, tá? Então, muito foco em você mesmo, pode fazer até de olho fechado, eu vou dando comando de voz, tá? Então, acha uma posição que você fique de coluna bem reta, sem ficar caindo todo... Susto, sim. Oi? Achei que você fosse falar, só que tem que tirar a blusa para enxergar as costas. Ai, ai. Eu espero que vocês entendam o que eu tô falando, mas dá pra ver assim, se vocês não fazem, eu consigo identificar de blusa mesmo. Então, olha só. Respira suavemente, se concentra, de preferência fechem os olhos. Aí vamos começar a fechar escápulas. Vamos lá. Vai fechando, pensa lá nos ossos. Traz pra dentro de você. Fecha, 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 fecha. Fecha, fecha mais, fecha mais, fecha mais. Encosta uma na outra, encosta uma na outra. Encosta e relaxa. Isso. Agora nós vamos fechar os olhos e tentar fazer o contrário. Vamos abrir as escápulas. Então vai lá. O resto todo o mais relaxado possível. Pensa só no osso. O músculo vai acontecer, mas não é porque eu tô pensando, entende? Eu tô pensando em abrir os ossos. Vamos lá. Inspirou. E vamos começar a abrir. Abre, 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 abre. Força, dá mais um pouquinho. E relaxa. Isso. Ok. Agora eu preciso dos retornos. Vou aqui pela minha ordem da telinha. Primeira da ordem é a Brum. Brum, abre seu microfone, por favor, e me diga quais os músculos que você sentiu trabalhar quando você... fechou as escápulas. Eu senti muito a musculatura interna da minha escápula, essa musculatura minha do ombro também. Teve um momento que eu senti que o meu cotovelo deu uma leve apontada, mas aí eu liberei ele também. Eu senti que eu fiz duas forças necessárias que eu poderia não ter feito também, que foi essa do cotovelo e da mão uma hora, mas eu aliviei essas tensões depois. Certo. O que eu senti pra mim que foi mais necessário mesmo foi a musculatura da própria escápula. Sim. Mas só que um pouquinho mais pra fora, assim, sabe? Aham. Uhum. Não sei muito explicar direito. E a musculatura do ombro. Tá. E para abrir as escápulas, o que que você sentiu? Olha, para abrir as escápulas, eu senti muito interno, um pouquinho assim, sabe? Interno da escápula. Oi? A musculatura interna de escápulas mesmo que você sentiu. Essa daqui, ó. Aqui? É. Olha, posso falar? Eu não sei se eu senti, conseguia sentir muito a musculatura. Eu acho, na real, não sei. Eu acho que sobre abrir, eu não sei identificar, porque tá. Pra mim foi muito subido. Porque eu não quis tensionar nenhum dos lados, porque eu não queria tensionar nem pra abrir pra trás e nem pra abrir a escápula pra frente. Entendi. Manter a lateralidade dela. Então, já abri o ombro. Tá, tudo bem. Depois a gente vai, eu vou explicar o objetivo, daí você vai entender bem o que, qual seria a minha proposta para vocês para fazer esse trabalho de postura de costas, de adquirir força nessas costas, na parte alta também, não só a lombar, a gente já está trabalhando. Aí eu quero desenvolver outro tipo de musculatura, de força de postura, sabe? Assim, para vocês adquirirem estabilidade e eixo, baseado na força das costas, da musculatura dorsal, tá? Obrigada, Brum. Agora, o Caio é o próximo aqui da telinha. Bom, sim, eu senti pros dois, tanto pra abrir, pra fechar o ombro. Sim. Muito, muito, tanto. Eu não senti... Eu acho que o máximo, assim, tirando o ombro, foi essa musculatura interna também da escápula, mas eu senti muito bom. Tá. Eu não sei se eu tenho o ombro pra abrir.
Mas eu só senti aqui, ó. É, o normal, a primeira sensação é essa mesmo, tanto para abrir quanto para fechar. E isso aí seria a sensação óbvia, tá? Porque precisa mesmo. Só que a gente, vocês vão descobrir no fim, depois dos relatos, qual que é a minha ideia para esse tipo de trabalho, né? De estudo. Agora é a Isabel. Obrigada, Caio. Isabel, você. Desculpa. Fala, minha filha. Eu senti para fechar embaixo da minha escápula. Ah. E para abrir, eu senti no meu trapézio. Tá. Lavínia, rapidão, porque eu tenho menos de um minuto. Para fechar? Fechar. Eu senti abdômen, o meio das costas e o ombro, né, que abaixa. Uhum. E pra abrir, eu senti essa asa aqui do Sim. lado. Uhum. Em volta da chave. Certo. E o Léo? Vamos ver se dá tempo, Léo. Eu, pra fechar, eu senti o perno também, as escápulas. Pra abrir, eu também senti o trapézio aqui, a parte de baixo da boca. E o centro, e a asa aqui de baixo do Tá, então vamos para outra aula agora, daí eu vou explicar a minha proposta para esse mesmo tipo de exercício que vocês vão repetir de novo e depois nós vamos usá-los na aula em outras posturas para poder fortalecer e alongar essa musculatura, tá bom? Esperar o Léo. Pronto. Então, gente, olha só. A Lavínia relatou uma musculatura que nenhum de vocês me relatou, que é a musculatura do abdômen, que ela sentiu quando ela fez uma dessas propostas aí, a proposta de fechar, né? Então, assim, olha, na verdade, a gente pode melhorar esse movimento de costas quando a gente estiver fazendo determinados exercícios ou determinadas posturas, quando a gente ativa mais um músculo em especial. E aí, sem pensar nessa questão de eu quero abrir minha escápula, mas eu não quero fazer força em nenhum músculo. Isso tem um sentido, mas para você fazer um movimento dentro do seu corpo, você precisa tensionar músculos, tá? Não tem como não tensionar. Só que a gente tem que identificar músculos que podem ser mais efetivos para nos ajudar por causa da postura da dança, que é uma postura que não é a postura natural humana, é uma postura diferente de jeito para as costas, para a cintura, para tudo. Então, olha, na verdade, quando a gente fecha as escápulas, a gente ativa um monte de músculos. Então, esses músculos, eles são assim, vamos dizer, sem querer diminuir os coitadinhos, mas eles são músculos óbvios, tá? Que a gente, lógico, que vai fechar as escápulas, a gente vai mexer com a estrutura de costas. Então, os perto, todo mundo que tá perto vai estar funcionando, tá? Mas a gente pode colocar o nosso centro de força, que é o centro de força da dança, seja balé, contemporâneo, que é o nosso core, tá? O vulgo core. E aí, em algumas danças, esse core pode ser mais, vamos dizer, ativado na região baixa ou na região média, tá? Depende muito do estilo de dança, mas toda dança acaba ativando o core como se ele fosse nossa força motriz, ou seja, a força de energia principal, tá? Para poder liberar o resto dos membros nossos para a dança sem tantas tensões. Então, o que a gente vai fazer? Quando a gente fecha a costela, as escápulas atrás, ó, o que vai acontecer? Vai projetar a costela, ó, ela fechando aqui, ó, só osso, a costela abre. Para eu poder encostar lá atrás, tá? E aí a musculatura do abdômen, a ventral, sabe? O abdômen aqui, ó, inferior.
e o médio também. Vai ativar, mesmo que eu não queira. Se eu tô fazendo muita força lá, ela vai ativar. É que talvez vocês ou não fizeram tanta força de fechar, ou não perceberam que a musculatura do abdômen entra. Então, nós vamos fazer o exercício de novo para ver se vocês percebem. E quando eu vou abrir, ó, para abrir, o que que acontece, ó? Quando eu abro lá atrás, a tendência é esse ombro fechar, tá vendo, ó? E vir para frente. Aí aqui vai abrir, tá? E aí eu tenho que fazer muita força, lógico, no trapézio, toda essa musculatura de ombro. Tem gente que sente embaixo da asa aqui também, também funciona tudo isso. Dentro das escápulas, tudo isso funciona. Porém, eu quero dizer para vocês que tudo isso vai continuar funcionando, não é que não vamos ativar. Mas eu posso trabalhar com as escápulas abertas, de costela fechada, mas fechada para dentro de mim, de maneira que traz meu ombro para frente na dança? Não posso. Eu posso trabalhar com as escápulas fechadas, abrindo toda a musculatura da parte anterior do corpo? Não posso. Não é isso. A nossa postura, ela é basicamente isso: abrir o peito, abrir o peitoral, encaixar os ombros, fechando a musculatura aqui da frente das costelas, porque lógico que ninguém vai fechar a costela, são os músculos que, nesse sentido, ó, fechar e subir para que isso aqui abra atrás as escápulas e aí as costas ficam bem fortes. Então, o que nós vamos fazer? Nós vamos fazer de novo o movimento, sentindo o seguinte: quando eu fecho, para eu fechar mesmo, eu vou ter que ativar a musculatura do abdômen inferior, lá embaixo, tá? E quando eu abro, eu vou usar essa, a da costela fechada. Se você usar isso, você não precisa trazer tanto ombro para frente, entende? Você vai sentir abrir do mesmo jeito. Então, vamos experimentar uma vez, vamos lá. Senta na mesma postura. Isso. Procura que isso aqui não faça tanta força para manter a postura de bailarinos, tá? Que seria peito aberto, ombro encaixado, né? Não tá com o ombro nem para frente, nem para trás, nem para cima, encaixado, e a costela fechada. Não tô assim, ó, projetando meu corpo para frente, que daí lá atrás fecha tudo. Então eu vou respirar normalmente, vou tentar fechar os meus olhos. E ao fechar essas escápulas, eu vou tentar ativar no sentido longitudinal o meu abdômen. Ou seja, eu vou alongá-lo. Não é que eu vou contrair fechando em mim. Eu alongo o meu abdômen e fecho, encosto uma escápula na outra. Fica aí. Sente a sensação. E relaxa. Isso. Agora, eu só quero que vocês me dêem um joinha se vocês sentiram algo diferente em termos de, sabe, de tirar daqui para poder fazer a mesma coisa. Sabe, assim? Lógico que tem um pouco, mas quando a gente ativa a musculatura correta aqui embaixo, ó, lá em cima, é só manter a postura. Você não sente aquela força, entende? Então, você tira a força de uma musculatura que não deve trabalhar tanto para fazer a postura do balé e coloca onde deve trabalhar. Entenderam? Agora nós vamos fazer o mesmo estudo, abrindo as escápulas sem sair dessa posição, ou seja, não deixa o ombro cair para frente. Nós vamos abrir as escápulas pensando em fechar a costela. Só aqui, ó. E crescer, fechar no sentido vertical, tá? Vamos lá. Vai fechando os olhos, vai fechando a costela, vai abrindo as escápulas cada vez mais. Abre, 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 abre as escápulas, abre, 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 abre. Vai sentindo o que está acontecendo na musculatura, onde está trabalhando mais para sustentar essa posição e relaxa. Isso. Agora, como eu tenho um pouquinho mais de tempo com vocês e vocês são poucos hoje, eu vou querer um retorninho de novo. Agora na minha tela, primeiro a Isabel. Isabel, fala pra mim. Foi diferente em quê? As perguntas são essas. Eu
Pra mim, eu não sei te dizer, de responder isso, mas pra mim é difícil. A única coisa que eu acho que eu consigo te responder é que pra mim é difícil fazer o de abrir a escápula. O de fechar, eu acho que eu consegui sentir o abdômen. Eu fiz pensando no abdômen, mas eu continuei sentindo baixo da escápula. Não, esse vai até potencializar, ele vai até aumentar. Essa força de costa, gente, ela até aumenta, mas sai um pouco daqui, ó, do trapézio, entende? E lança diretamente lá nas escápulas e toda essa região dessa cintura aqui, ó, torácica, sabe? Toda essa região vai ser potencializada. Não é que você vai usar o abdômen, não vai usar mais nada. Não é isso. Fala. E aí, quando eu fechei, tava pensando no abdômen na parte baixa, eu senti minha coluna alongar mais. E quando foi para abrir, é difícil para mim, porque para mim é difícil fechar isso aqui meu, que eu sou costeluda. Aí, sei lá, é difícil eu pensar. Mas tem que treinar, eu não sei tá? Responder. Mas com o treino você vai conseguir cada vez mais força nessa região aí. Aliás, nós estamos aqui para isso, né, gente? A gente não pode chegar aqui para conseguir. Quando eu ia gente... até lá. Fala. E até falar, porque a Siri ou professores, eles estavam fazendo um trabalho assim, né, para tentar abrir. Aí eu falei, Siri, mas quando eu penso nesse movimento de alguns exercícios assim que vocês falam de abrir, e até alguns professores às vezes falaram, né, põe o braço assim e tal, e pensa em fazer a força aqui. Quando eu penso nisso, a minha escápula salta. Aí eu falo, se eu ficar assim, aí eu viro de boa e falo assim, tá certo? Tá, eu falo assim, eu não faço força. Eu acho que é porque, às vezes, se eu pensar em fazer essa força, eu já faço força demais, entendeu? Aí eu acho que se eu ficar aqui sem pensar na força, eu acho que pra mim ajuda mais do que eu pensar na força. Eu me sinto mais, minhas costas mais colocadas quando eu não penso na força. Se eu pensar pra mim, eu tipo ponho a mais. Entendi. Tá. Mas vamos continuar trabalhando. Você vai descobrir coisas aí no meio do caminho. Brum, fala você agora. Por favor. Simone, eu senti, Simone, que eu tentei não jogar muito pro abdômen também, mas eu consegui sentir ele melhor, mais colocado. Quando fecha lá atrás, quando junta. Uhum. E quando abre, eu senti muito a musculatura lateral. Aqui? Essa musculatura lateral média, não tão em cima e nem tão embaixo. Sim. Perfeito. Eu senti esse triângulo. Perfeito. Exato. É isso que eu quero que vocês executem com esse tipo de sensação quando vocês estiverem executando os próximos movimentos que eu vou passar para vocês, tá? De força. Agora o Caio. Força e postura, né? Para mim foi igual da Isabel. Eu senti muita facilidade agora para fechar. Eu senti o abdômen. Na verdade, eu quase não senti nada atrás. Eu senti isso. Força no abdômen para poder fechar. Agora, para abrir... Falta um pouco de consciência para mim corporal, sabe? Uhum. Eu tentava abrir, pensar na escápula, mas aí abria minha costela. Eu fechava a costela, fechava a roupa. Então, tipo, falta um pouco de consciência, então eu não consegui identificar, mas para fechar para mim tudo mais fácil. Sim, com certeza. Tá bom então, Kai. Lavínia? Para mim fez diferença pensar em lugares diferentes do abdômen. Uhum. Que pensar na parte baixa, também sentir a postura diferente. Uhum. Mas isso, tipo, essa consciência de dividir, tipo, as partes do abdômen, assim. Certo. E o Léo? Obrigada, Lavínia. Na hora de fechar, eu pensei no abdômen, mas eu acho que coloquei força demais, porque eu fechei muito. Talvez a tensão me gerou um pouco de falta de ar. Também não pode exagerar, né? Aí na hora que você falou pra alongar, aí a força que eu fiz foi totalmente diferente, porque a sua deu uma tensão só em deixar. Aí na hora que você falou pra alongar, aí teve mais fácil Sim. pra poder respirar. Com certeza. Aí na hora,
É uma dificuldade minha que eu tô corrigindo no Pilates. Porque quando eu tento abrir as costas, automaticamente o meu, essa parte salta. E aí, na hora que você comentou para poder subir, na hora eu lembrei, a minha professora de Pilates fala a mesma coisa. Que na hora de abrir as costas, a gente não tem necessidade de abrir o plexo, abrir as costelas. Muito pelo contrário. Muito pelo contrário, porque quanto mais você abre aqui, mais fecha lá. Tá? E aí a gente fica muito mais natural e a força diminui extremamente. Na verdade, ela nem diminui, ela vai para outras regiões, tá? E a sensação, ela passa a ser de força interna. Ela não é uma força de externa, sabe assim? De dureza mesmo, de potência, de contração. Então, essa força que eu queria ajudar vocês a encontrar, entende? Então, por exemplo, aqui, quando vocês fizerem recrutar os músculos do abdômen, é importante que vocês recrutem, não fazendo, olhem as minhas mãos, ó, não façam isso, entende? Façam isso, entende, ó? Põe pra dentro e sobe. Aqui é a mesma coisa, ó. Põe para dentro o músculo, ó, e sobe. Abre o peito, tá vendo? Porque senão, assim, aí o professor de balé fala assim, abre o peito, mas não abre a costela. Você não consegue. Daí ele fala para você, fecha a costela, você fecha o ombro assim, ó. E aí ele fala, abaixa o ombro, você abaixa. Mas não é abaixar, é encaixar, é colocar atrás, igual a gente faz encaixe de quadril. O ombro tem que encaixar. Encaixar, não abaixar, ó, não é isso aqui, nós vamos dançar assim, ó, pesados, tá? Esse ombro precisa estar atrás, gente, ó, roda ele, que nem se roda o quadril, roda, encaixa aqui, roda, encaixa. Se você tiver com o abdômen alto, todo ele, toda a cadeia abdominal alta, o resto tá todo resolvido, porque você tirou o peso das suas pernas, você tirou a tensão dos seus músculos de costas, entende? Não é que você não tá trabalhando, você tá trabalhando o resto também. Só que o principal, que é esse core forte. Então, para ele ficar forte, gente, a gente precisa treinar. E eu sou um pouco contra. Aí, cuidado que eu não quero gerar polêmica, tá, gente? Mas eu sou um pouco contra esse fortalecimento abdominal pelo exercício abdominal. Aquele exercício de contração extrema, que só faz assim com o músculo, ó. Isso pro balé, na minha visão, gente, por favor, tá? Não é tão benéfico. Ele é benéfico até certo ponto. Daí pra frente, isso aí não é mais, porque é muita hipertrofia muscular. É igual fazer puxar ferro, sabe? Assim, deixa você mais forte? Deixa. Mas daí desenvolve uma musculatura pesada que não serve pra dança. Pra dança tem que ser forte e alongada, não pesada. Então você vai ficar lá fazendo contração, entende? Então por isso que eu sou contra. Por isso que eu sou muito a favor do Pilates e algumas técnicas também de consciência corporal, algumas técnicas antigas da Thérèse Bertherat, o próprio Pilates, que também é antigão e tudo, que eu acho super interessante, porque você desenvolve força através do alongamento, entende? Porque todo alongamento está embutido nele uma força. Você tem que fazer força para alongar. Não é que você vai ficar paradão com a perna solta assim numa postura X. Isso não é alongamento, tá? Então, agora nós vamos fazer o exercício que vocês já conhecem. Vocês vão ver como ele vai mudar bastante, tá? Vocês vão fazer aquele exercício da borboletinha que a gente faz igualzinho, 3 respirações com a lombar, topo da cabeça, tudo aquilo. Primeiro aqui, ó, com o cotovelo puxando pra mim e na segunda vez cotovelo pra fora. Nós vamos fazer isso lá embaixo, tá? E eu vou contar uma respiração de 10 pra você fazer isso e ao mesmo tempo fechar a sua escápula. Sem sair daquela, o resto que você já entendeu e já tá trabalhando. Depois nós vamos fazer uma respiração de 10 abrindo a escápula. Só que vocês vão recrutar aquilo que eu falei pra vocês, para testar, entende o que acontece? Vocês vão primeiro, ao fechar suas escápulas, ativem a musculatura abdominal inferior para
dentro para cima, não assim, mas subindo, ó, e abre e fecha as escápulas. E depois, na hora de abrir as escápulas, ó, lança pro parte alta, você vai sentir, obviamente, viu, Bruno? Você vai sentir super isso aqui, ó, toda essa lateral, tá? Trabalhando bastante, igual você sentiu agora, tá bom? Nessa postura você vai sentir mais ainda, quer dizer, eu espero. Vamos trabalhar lá então? Seria isso, são duas vezes, a primeira vez fecha, segunda vez abre, terceira vez fecha, quarta vez abre, tá bom? Sem sair da postura, tá? Então vamos lá. Primeiro já vai avançando, sem respirar, normal a respiração, avança, acha aquela lombar sua, trabalhadíssima, o topo da cabeça lá no telhado, abaixa os ombros, puxa o cotovelo pra você, pra avançar pra frente, isso. E agora vamos inspirar, quando soltar o ar, fecha a costela, fecha, fecha, recruta a musculatura do abdômen. 5, vai soltando o ar, 6, vai soltando 7, vai soltando 8, vai soltando 9, segura o xixi. Isso, relaxa, mas não volta, só relaxa o trabalho muscular. Agora a gente inspira e abre as escápulas, abre, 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 vai puxando a região do estômago, gente. Puxa pra cima, e topo da cabeça, tudo junto. Abre, abre a escápula, abre, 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 abre e relaxa. Isso, agora nós vamos repetir na mesma postura. Inspira e fecha as escápulas. Ativa o abdômen, cresce, cresce, fecha, fecha lá atrás, escápula, não deixa a lombar caída, tudo trabalhando, toda a postura, segura o xixi e relaxa. Isso. E agora mais uma vez para abrir as escápulas, inspira, avança, puxa o cotovelo para trás e agora abre, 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 abre. É só osso, pensa osso, osso abrindo, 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 abrindo. Força, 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 força. Segura o xixi e relaxa. Isso, tá? Aí depois vocês vão esse retorninho eu vou pedir para vocês, gente, manda pelo WhatsApp para mim, tá? Porque eu sei que hoje quando termina a aula de vocês, vocês não têm outra logo em seguida. Se não der, se vocês tiverem atividade alguma coisa, durante o dia, ao longo do dia, vocês me dão uma resposta, tá? Nós vamos fazer mais uma vez, só que agora naquele segundo estágio do nosso alongamento, a gente vai lá mais na frente olhando mais pro rodapé, e aí vamos fazer a mesma coisa, 4 respirações de 10 segundos, tá? Uma, a primeira fecha a costela, tá? Costela não, as escápulas, e a segunda abre, tá bom? Vamos lá, inclina, respira, isso, cotovelos abertos, gente, agora, exato, vai lá, inspira, solta o ar fechando as escápulas. 3, empurra esse ar, 4, fecha, fecha, 5, fecha, fecha, 6, fecha, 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 8, 9, segura a musculatura interna e relaxa tudo, isso, e já imediatamente inspira e abre agora, vai abrindo, aos poucos vai abrindo, ativa o abdômen, não esquece dele, alonga sua coluna, alonga, alonga o abdômen, alonga tudo, topo da cabeça, fica, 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 e segura o xixi. Isso, e agora mais uma vez de cada, inspira, puxa bastante ar, e sopra, 1, 2, 3, vai fechando atrás. Osso, pensa no osso, alonga super coluna, topo da cabeça, 8, 9, segura a musculatura interna, prende a passagem de ar e relaxa. Isso, agora a última vez para abrir as escápulas, vamos lá, inspira e solta o ar e começa a abrir, 2, vai abrindo osso, separando do osso, vai abrindo, puxa a musculatura do abdômen, pra cima, topo da cabeça, 7,
8, força, força, 9, segura, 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 segura o ar e relaxa. Isso. E volta, tá? Então, é uma nova maneira de trabalhar o mesmo movimento. Então, agora não só a preocupação de fortalecimento da lombar, mas também dessa parte mais alta, né? Mais torácica mesmo, tá? Então, agora nós vamos continuar com os alongamentos propriamente ditos, tá, gente? Então, a gente... Ah, não, nós temos que ir para a TheraBand. Vamos pegar a TheraBand um pouquinho, por favor. Fazer um pouquinho de fortalecimento antes de... Isso. Aí. Hoje, a única diferença... Só um minutinho que eu não sei agora onde foi. Peraí. Peguei. Ó, a gente vai fazer um pouquinho diferente só, porque a gente vai fazer uns alongamentos, assim, entre os fortalecimentos aqui. Então, eu tô lá, coloquei meu pé, a gente vai começar pela meia ponta, tá? Assim, empurrar e voltar, ó, empurrar e voltar. Aquele que a gente já tá acostumado, tá? Depois, quando, aqui, ó, eu quero vocês nessa postura, ó, sentados, coluna reta, tá? Eu fiz o trabalho de meia ponta 10 vezes, o Léo vai fazer algo diferente que eu vou mostrar pra ele, pra não ir forçar a lesão dele. Quando terminar aqui, eu quero que vocês estendam a perna no flex, ó, puxa com a TheraBand, alonga a postura de coluna, duas respirações, volta e faz de novo, 10 meias pontas, alonga a perna puxando com a faixa elástica, projeta sua coluna para cima, topo da cabeça e duas respirações, tá? De alongamento do posterior e da coluna, tá bom? Depois nós vamos fazer o dedinho, ó, estica, volta e tal. Terminou esse último do dedinho, a gente vai trazer o joelho, ó, para mim, com uma super ponta e ó, o braço, ó, puxa pro lado, super ponta de pé, tá bom? O alongamento, então, vai ser assim. Bom, então, o Léo vai fazer assim, coloca a TheraBand, enquanto eles estão fazendo esse exercício, nos dois pés, no flex, que é pra você poder alongar esse tendão seu, que deve estar só o pó de inflamação. Então, ó, coloca nos dois pés, no flex, lá embaixo. Eles vão fazer 10 vezes e você vai fazer 10 insistências de costas, só assim, ó. Tá vendo, ó? Só com as costas, tá vendo? Retinho. Depois, Léo, 10 vezes puxa flex assim pra cima, ó. Tá? Puxa a perna pra cima, tá? Enquanto eles fazem a meia ponta. Vamos lá, então? Puxa bem a faixa e começa. Meia ponta, 1, não esquece de dar uma ficadinha. 2, dá uma ficadinha. E... 3, dá uma ficadinha. E 4, volta. E empurra. 5, volta. Olha a postura. 6, e volta. E 7, volta. E 8, volta. E 9, volta. E 10, e volta. Agora, puxa a perna, alonga a coluna e fica, inspira. E solta o ar, ó. 4, 5, alonga a perna. 6, 7, solta o tornozelo. Lá o calcanho. 9, 10. Aí, volta. Vamos fazer agora ponta de pé. Alonga. Oi? A gente sustenta e aí a gente dobra nessa altura mesmo? É. Pra esticar, que você fala pra fazer isso? É, pra fazer meia ponta, dobrado alto? Ó, não é muito alto não, é que eu tô sentada aqui, eu quero que a minha perna apareça pra vocês. E aí, se eu abaixar, vocês não veem meu pé, entendeu? Por isso que por eu tô fazendo sentada, mas vocês podem deitar, estar assim, ó. Tá? Deitado não, é sentado no chão, né? É que eu tô sentada no banquinho, se eu fizer isso, não aparece minha perna. É mais por conta disso, tá? Mas pode fazer mais paralelo ao chão, sim. Agora é a pontinha dos dedos, tá, gente? Ó, saída de meia ponta, coluna reta. Não esquece da coluna, tá? Não avacalha.
Vamos lá, estica dedo 1, força no dedo, volta. Estica dedo 2, volta. Estica o dedo 3, volta. Estica 4, volta. Estica 5, volta. Estica 6, volta. Estica 7, volta. Estica 8, volta. Estica 9, força no peito do pé, ó. 10, peito do pé. Agora, estica seu pé, traz o joelho, encosta no peito. Abre o cotovelo e fica esticando seu pé, fazendo força na teraband. Estica seu pé. 4, força. 5, força. 6, 7, 8, 9, 10. Aí, agora eu vou repetir. Então, as duas respirações a gente vai fazer quando a perna estiver no flex, tá, gente? Daí não é só ficar, tem a respiração grande. Vamos lá, com a meia ponta. Isso, segurou e começa. Meia ponta, 1 e volta. Dá uma ficadinha, ó. 2 e volta. 3 e volta. 4, olha a coluna reta. 5, volta. 6, volta. 7, volta. 8, volta. 9, volta. 10, volta. Agora o flex, ó. Puxa na altura que você conseguir. Coluna reta, inspira. E solta o ar. E agora puxa o calcânio, ó. Relaxa lá atrás do pé para trazer esse flex. Isso, deixa alongar a panturrilha. Isso pro Léo é excelente, tá? Puxa, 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 puxa. Solta o calcânio. Solta lá atrás da perna. Isso. Outra vez, inspira e solta o ar abaixando os ombros. 3, alonga, 4, alonga, 5, 6, 7, solta o calcanhar, 8, solta, solta, 9, solta, solta, 10. Aí, voltou. Agora vamos para as pontas. Segura lá, partida da meia ponta. E vamos esticar dedo 1 e volta. Estica dedo 2, volta. Estica 3, volta. Estica 4, volta. Estica 5, volta. Estica 6, volta. Estica 7, volta. Estica 8, volta. Estica 9, volta. Estica 10 e volta. Agora você vai trazer, mas não tem respiração não, ó. Estica e traz o seu joelho, ó. Abre os cotovelos, gente. Bem pro lado, assim, ó. Pra trazer a coluna pro joelho. Traz o peito e gruda no joelho, estica seu pé. Força na teraband, estica seu pé. Isto. Aí, voltou. Beleza. Vamos trocar de pé. Isso. Trocou. Vamos lá do outro lado. Colocou. Preparou meia ponta. E começa, ó. Meia ponta. 1 e volta. E 2 e volta. Meia ponta. 3. Volta. Olha a postura, ó. 4. Isso aí, Isabel. Volta. E 5. Volta. E 6. Volta. E 7. Volta. E 8. Volta. E 9, volta. E 10, volta. Agora puxa o flex. Mais alto que conseguir essa perna. Postura lá atrás. Não deixa o calcânio prender o movimento. Solta. Isso, para poder atingir o músculo mesmo. Inspira e solta. Cresce a coluna, cresce a coluna. 6, 7, 8, 9. Segura o xixi. Mais uma vez, inspira. Solta o calcanhar. 1, 2, puxa com a teraband. E vai soltando atrás. 6, alonga bem a panturrilha. 8, 9, segura o xixi. Aí, voltou. Agora coloca lá para as pontas. Saindo da meia ponta, ó, só dedo.
Estica bem, volta. Deixa chegar no peito do pé, ó. Dois, volta. Lá na canela, ó. Três, volta. E quatro, volta. E cinco, volta. E seis, volta. E sete, volta. Dedo. Oito, volta. E nove, volta. E 10, volta, isso, agora estica o pé e dobra o joelho, ó, e traz coluna para o joelho e joelho para a coluna, cotovelos para os lados, estica bem seu pé, empurra a TheraBand, fica lá, 5, 6, estica o pé, 7, 8, 9, 10, aí relaxa um pouquinho para depois ficar com dor lá no pescoço, nos ombros, e vamos fazer de novo. Meia ponta. Segura e vai. Um, volta. E dois, volta. E três, isso, volta. E quatro, volta. E cinco, volta. E seis, volta. E sete, volta. E oito, volta. E nove, volta. E 10, volta. Agora, puxando flex, um super flex. Agora, solta mesmo lá atrás, libera para poder alongar. E cresce coluna, inspira e solta o ar. Vai soprando. 6, 7, 8, 9, segura o xixi. E mais uma vez, inspira. E puxa a TheraBand, solta o calcanhar e vai soltando o ar. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, volta. E agora a ponta de pé, tá? Para descongestionar um pouquinho esse adutor aí. Saída de meia ponta, ó. E aí vai, estica dedo 1 e volta. Estica o dedo 2. E volta, estica, 3, e volta, estica, 4, e volta, estica, 5, e volta, estica, 6, e volta, estica, 7, e volta, estica, 8, e volta, estica, 9, e volta, estica, 10. Isso, agora estica seu pé. Traz o joelho encostado no peito, abre os cotovelos e traz a coluna para frente. E agora começa a esticar mais esse pé. Puxa a TheraBand. Força no pé. Força, com o joelho bem dobrado. Só pé. 7, estica pé. 8, estica. 9, estica. 10. Aí, relaxa. Soltou. Isso. Agora a gente vai trabalhar alguns alongamentos. Nós temos 2 minutos e meio. Eu vou fazer de pé, tá, gente? Pra gente poder alongar no sentido de já ir terminando. Pode dar uma levantadinha. Ó, as pernas uma do ladinho da outra. Deixa eu ver se eu consigo abrir a imagem aqui. As pernas uma do ladinho da outra, tá? Ó, eu vou fazer de lado para vocês enxergarem. A gente vai dobrar os dois joelhos um pouquinho, fazer uma posição de mesa reta, ó, mesinha reta. Vocês vão colocar o bumbum para cima para alongar o posterior. Aí volta, põe as mãos no chão, solta a cabeça, vai lá na frente um pouquinho, volta. Pega aqui atrás, encosta a cabeça lá onde você conseguiu ultrapassar, volta dobrando o joelho, alongou. Depois nós vamos cruzar um pé, ó, por trás do outro e alongar lateralmente. Voltou, cruzou, pode ser por trás, tá, do pé, alongar lateralmente, tá? Bem suavezinho, mas alongando pra gente poder terminar. Então vamos lá, flexionou. Joelho,
coluna reta, topo da cabeça lá para fora, solta os braços, bumbum para cima. 3, 4, vai empurrando o abdômen também, sente ele indo para dentro, para cima, crescendo. Isso, agora encosta as mãos no chão e vai indo lá para frente, ó, caminhando até seu joelho esticar bem, calcanhares bem no chão. Isso, dá uma boa alongada lá na frente, volta. Isso, segura atrás dos tornozelos, puxa a cabeça, vai indo que eu vou olhar o tempo só, gente. É, tá quase acabando. Puxa a cabeça, puxa, puxa, abaixa. Isso aí, Brum. Aí, dobra o joelho e volta desenrolando. Aí, a gente pode fazer a lateral já, ó. Passa o pé atrás. Isso. E vai na lateral do pé que tá cruzado. Isso. Dobra um pouquinho da frente. Porque daí vai alongar mais a lateral. Isso. O quadril, deixa o quadril ir junto.